Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo e agora sim, eu aproveitei esse intervalo entre o episódio passado e esse aqui para fazer algumas alterações na base, coisa que não ia precisar. Como é que eu posso dizer? Não ia precisar ser feito durante a gravação, né? Por exemplo, fazer os quartos, eu já tinha deixado pronto o layout de como ia ficar, então não tinha necessidade nenhuma de eu ficar gravando o episódio mostrando, construindo essas coisas. Isso aqui não faz sentido nenhum. Aí aproveitei e dei uma caprichada na decoração aqui na parte do meio. Fiz mais armazenadores aqui. Eles já limparam a base. Eu já coloquei cada um na sua cama. Vamos ver se chegou o duplicante aqui. Não. Falar nisso, eu gostei da ideia que o Regulus deu. Deixa eu até escolher um duplicante aqui para dar o nome aqui. Deixa eu ver aqui o Max. Pode ser o Max. Vou alterar aqui. O Regulus. Regulus D. Ele deu a ideia de utilizar a fumarola de cloro para deixar passado já os trilhos de transporte por dentro, para passar o limo, essas coisas, para tirar os germes. É uma ótima ideia, eu gostei. Fora isso, eu também vou colocar aqui alguns reservatórios de gás para a gente trabalhar com aquela fumarola lá em cima. Deixa eu ver se ela tá dormente, falar nisso. Não, tá ociosa ainda. Para a gente poder trabalhar com aquela fumarola lá, tá? Eu dei sorte de que colocaram o vagalume azul, colocou um ovo de vagalume abissal, dei maior sorte. E aí já tirei todos os outros vagalumes aqui de dentro, já matei tudo e alimentei ele com churrasco, já tô alimentando ele com churrasco. E ele colocou um ovo de. Aí colocou o ovo de vagalume radiante, inclusive já tá pra nascer, tá em 97%. E aí agora só vai ser vagalume radiante daqui pra frente, só vou esperar ele nascer. E aí, o que eu vou fazer? Eu vou mandar ele pra cá e vou continuar criando ele normalmente. Só que aí eu vou colocar pra matar todos os outros ovos de vagalume e vou deixar só vagalume radiante, só na base, tá? Eu já deixei praticamente tudo pronto aqui nessa parte aqui, ó, do encanamento. O encanamento ficou assim, ó, em linha reta pra baixo e linha reta pra cima, né? A água vai subir. Deixei assim, só não liguei ainda. Ó, nasceu, falando nisso. Vagaluminho radiante, mais 200 de decoração. Vou mandar ele pra cá. Cadê? Eu fiz mais algumas alterações, vou mostrar já. Peraí, só um minuto. Vou só mandar esse vagalume pra cá que eu não posso. Prioridade 9. E aí só vagalume radiante agora, beleza. O que mais que eu fiz de alteração? Aqui eu não mexi em nada. Nessa parte aqui também eu não alterei nada. Aqui eu alterei a temperatura só. Aumentei, eu diminuí para 12 graus ao invés de 14. Vamos ver, a próxima alteração foi aqui. Aqui eu coloquei algumas placas de condução aqui de diamante nessa área aqui. E eu vou ir além ainda. Já já a gente vai mexer nesse setup aqui. Eu vou fazer um negócio que eu acho que vai valer a pena porque a gente tem muita energia sobrando, tá? Tem muito gás natural. A fumarola voltou ativa. Agora ela tem mais 66 ciclos ainda. Tá vendo? Tem muita energia de sobra. E fora essa energia que eu tenho ali, eu tenho isso aqui também de hidrogênio guardado já. Do excedente aqui, né? Do hidrogênio daqui. Entrou petróleo aqui, tá no sistema. Porque lembra que eu tinha colocado a bomba aqui? A bomba tava aqui, ela acabou puxando petróleo para lá. E a bomba que puxa a água para filtragem passou o petróleo direto pelo filtro, é claro, né? E veio para cá e acabou danificando aqui as bombas, mas o petróleo caiu aqui no chão. Já já eu venho retirar ele. Isso aqui é todo o gás natural que tá puxando. Só que não tem mais espaço. Ó, não tem mais espaço. Eu puxei todo aquele gás natural que tinha. Ainda tem gás natural aqui. Encheu 2, 4, 6, 8 tanques, ó. 150, 300, 600 quilos de gás natural só de peido. Aqui tem, ó. Aqui é o cloro, desse outro lado, pode ver que nem tem mais cloro aqui, tá? Eu vi essa. Isso aqui vai ser tudo energia que eu vou usar também. Que eu tô pretendendo usar, que eu vou continuar resfriando a água lá. Aumentei aqui essa área aqui, né? Reforcei aqui em volta aqui, ó, e coloquei alimentadores e já dei uma alimentada. Ainda sobrou 50 toneladas de alga, porque eu vou esperar essa água abaixar a temperatura mais um pouco agora para eu começar a criar o Pacu das Neves. Por enquanto aqui eu só abri esse lado porque eu pretendo misturar essas duas águas. É porque o lado de cá a água já tá muito mais quente, ó, a água já tá 40 graus já. Aí já não vale mais a pena já misturar. Fala nisso, deixa eu abrir um espaço aqui.
Até aqui tá bom. Aqui, ó, porque a água tá pingando pra lá, água quente já. A água quente já tá pingando pra lá. O que que eu fiz aqui, ó? O que que eu tive que fazer pra poder fazer isso aqui? Eu entrei por essa lateral aqui. Tá vendo? Construí três andares aqui. Aqui era, tinha três espaços, mas eu reforcei aqui com bloco adiabático pra não alterar muito a temperatura da água poluída aqui. É, tirei o petróleo por baixo. Como aqui tinha uma reserva muito grande de petróleo, eu tive que furar nessa direção aqui por de baixo pra cima, tá? Agora já tá pronto, eu já posso até tirar essa escada aqui, pra falar a verdade, e construir os dois blocos daqui. É, ixi, tem um duplicante preso aqui. É daí, ó. Doidinha pra morrer, o oxigênio já tava no osso. Ok. É, continue dando sugestões, tá? Do que fazer na base. Continue dando sugestões, é importante. É, por isso que tem esse monte de gás ácido aqui. Depois a gente vai juntar ele também, vai fazer vai passar ele pela filtragem aqui também. Armazenar ele provavelmente desse lado aqui, ó. Porque aí eu vou mandar ele pra essa... pra esse termonulificador aqui. Pra resfriar ele e ele virar gás natural de volta. Vou fazer isso aqui logo mais. Vamos lá, o que mais que eu fiz aqui? Eu fiz essa alteração aqui só, tá? De construção mesmo, não fiz nada. Só alterei o que já tinha só na base. Esse tipo de coisa aqui não tinha necessidade nenhuma de fazer durante a gravação. Aqui, ó, já fizeram aqui, já abriram aqui, ó. Vamos abrir aqui. É... na verdade, eu posso construir direto o bloco. Este bloco aqui eu posso construir direto. Só falta ele passar direto e se prender aqui, né? Tem que ficar esperto nisso aí. O que que eu vou fazer? O que que eu tava falando que eu tive a ideia de fazer? Que eu vou fazer aqui, ó. Vou fazer uma alteração aqui. Como eu tô com muita energia sobrando e eu já tenho a água aqui disponível, eu vou colocar blocos aqui de transferência de temperatura. Vou colocar nessa parte aqui. Só que pra fazer isso, eu quero fazer de tungstênio. Queria fazer de tungstênio. Mas tudo bem, aqui não tem muita importância não. Vou fazer de ferro mesmo. É, vamos lá, vou abrir aqui, ó. Pode ver que... é... o oxigênio, ele toma o espaço, né? Conforme você dá o espaço pro oxigênio, ele vai tomando. Aqui já tá tudo oxigênio já. Germes praticamente já não tem mais. A quantidade tá bem baixa, 3 mil germes já não tem mais perigo. Aí, porra! A câmera começou a virar só. Ó, tem um Pacu das Neves aqui já. Já tá aí, já tá funcionando já. Já tem um monte de Pacu das Neves aí. Carne não vai faltar, tá? Nesse esquema aqui, ó. Não vai faltar carne, não vai faltar casca de ovo. Tanto é que eu já tô com uma tonelada de cal já. Só de casca de ovo e o que eu peguei aqui de fóssil. Ah, fechou aqui, beleza, tá tudo certo. Tá fechado aqui, eu já posso... mas eu não vou abrir aqui ainda não. Eu vou deixar essa água aqui esfriar mais. Pra abrir aqui, deixa acumular mais água. Eu ainda tenho mais 40 ciclos de água gelada saindo aqui. Vou deixar rolar. É, e vamos lá, vamos fazer o que eu fiquei de fazer aqui. O que eu tenho que fazer aqui pra fazer o que eu quero? Primeiro eu tenho que fazer uma fiada de blocos aqui, né? Primeiramente tem que fazer uma fiada de blocos aqui. Vai parar um pouco o meu sistema, tá? Vai dar uma parada no sistema. Ah, abri aqui, eles aproveitaram pra consertar. Inclusive, deixa eu até abrir aqui também e já tirar esse óleo aqui do chão aqui. Eu fiz uma torneira ali embaixo pra pegar óleo bruto, tá? Essa daqui, ó. Eles despejam o óleo bruto que recolhe da base aqui. Aqui ele não vai deixar passar hidrogênio nem ferrando. Ih, foram dormir logo agora. Vai cair bastante a produção de oxigênio agora. Inclusive aqui tá até parado porque... ih, aqui tá parada a produção. Agora que eu vi. Muito hidrogênio. Muito hidrogênio. Vou ter que fazer uma estação de energia a hidrogênio também. Vamos ligar aqui esses tubos aqui, ó. Pra resolver esse problema. Aqui resolve. Pra liberar pra cá também. Tem que fazer uma estação a hidrogênio.
Provavelmente desse lado aqui, ó. Desse lado aqui eu não vou fazer, não. Vou fazer desse lado aqui. Eu já o faço. Vou dar uma acelerada aqui no jogo. Aí. Eles já estão construindo ali. Eu vou fazer blocos de metal. Que eu quero conduzir esse calor ali pra baixo. Acho que vamos ver o que, que dá pra fazer. Fazendo isso aqui. É só os duplicantes chegarem, né? Cadê eles? Ó, já tem mais um ovo de vagalume radiante ali. Eu tenho que colocar agora aqui pra quebrar ovo de todos os vagalumes, menos o radiante e o... Ó, infinito, vagalume solar, infinito, vagalume real, infinito, radiante não, vagalume real, vagalume coral, infinito, quem mais? Vagalume azul, infinito, vagalume abissal, infinito, e só. E aí agora eu posso fazer isso aqui, ó. Abre isso aqui. Tira toda a automação. Abre aqui também. Agora eu tô liberado pra fazer vagalume infinitamente. Quem tá responsável pela pecuária já tá no esquema já, já tá no máximo, ok. Cadê? Aí, construíram. Vamos colocar aqui agora blocos de metal. De ferro mesmo. Essa área aqui. Deixa eu ver. Tá vendo? Agora é um sistema só agora. Beleza, prioridade 9. E aí vai conduzir essa temperatura aqui pra baixo. E aí eu vou passar... Pronto. Aí, beleza. Como é que ficou a temperatura aqui? Já deve estar gelado já. Ah não, já veio quente pra cá. Vamos pôr pra deletar aqui estruturas. Tirar só os blocos. Só os blocos. E aqui eu vou pra trabalhar com placas de condução. Será que eu tenho... suficiente. Ih, caramba, só tenho 1.200 de diamante. Tem que ir atrás de diamante. O que eu tinha mais? Aqui, ó. Bastante diamante aqui. É isso aí. Tem mais aqui pra pegar desse lado. Tem bastante aqui. É que eu só não peguei, né? Aqui, ó. O tanto aqui. Parei bem na frente do diamante. Aí. Por que que eu tô fazendo isso? Pra gastar energia. Exatamente pra isso. Eu posso secar já. Como a temperatura sobe. Exatamente pra gastar energia. Aí agora eu vou... Tá vendo que eu não encostei as placas de condução térmica aqui nessa parte de baixo? Que eu não encostei exatamente porque senão eu ia encostar no... No bloco que tava conduzindo eletricidade. É, eletricidade. Conduzindo calor, né? Que tava isolando o calor, né? E aí foi aí que veio a ideia de eu fazer aqui com blocos de metal. Aí agora vamos começar a passar aqui. Utilitário, placa de condução térmica e diamante. Vou colocar assim, ó. Uma aqui. Não, isso aqui não. Esperar ele pegar lá embaixo lá mais diamante. Por enquanto pode deixar aberto ali, não tem risco não, tá? O sistema não... E aí essa água vai esquentar. E aí conforme ela esquenta, essa bomba vai puxar... Cadê? Ó. 24, 27, 26... Tá vendo? Tá, vai, tá uma briga aqui agora. E aí essa água vai esquentar de baixo pra cima.
E aí eu vou puxar com essa bomba para lá para resfriar de novo e a gente vai manter esse ciclo aqui. Precisava ser água que poderia ser uma coisa mais fria, poderia ser algo que pudesse diminuir mais a temperatura, tipo petróleo? Poderia, poderia, mas como eu já deixei feito desde o começo com água, por enquanto eu vou manter. Depois, qualquer coisa, eu troco o líquido daqui, tá? Eu posso jogar, simplesmente posso jogar petróleo aqui e começar a usar petróleo, porque o petróleo é mais pesado e ele vai descer, tá? O que tem aqui? Tem barrela e limo. Aqui já tá tudo limpo já. Beleza, tá funcionando aqui de volta. Eu só preciso esperar entrar o diamante. Utilitário, placa. Ó, começou a entrar o diamante, ó. Uma placa lá, uma aqui e uma aqui. Aí depois mais três aqui no meio e mais três aqui nesse meio. Bom, aqui é só esperar. Eu já coloquei para quebrar os ovos de todos os vagalumes. Já abri aqui para ir treinando esse vagaluminho aqui. O vagalume abissal já tá dando um rolê já na base. Ele já vai ficar adulto já. Toma essa paulada de decoração aí. Mais 200 do vagalume radiante, mais 15 da iluminação. Ou seja, total mais 215 do vagalume. E a base tá tomando grandes proporções já, né, agora. É, nenhum serve. Rejeitar todos. Vamos começar o projeto aqui pra gastar essa... Pra gastar esse... Esse hidrogênio aqui. Tá começando a acumular demais. Então, eu parei essa bomba aqui. De puxar. Porque se tentar fazer o metal aqui, pelo menos por enquanto, o jogo tá crashando. Quando eu tento fazer o metal refinado aqui, o jogo tá crashando. Então, tá parado aqui por enquanto. E outro, porque eu quero tirar de lá. Eu não quero mais que o termorregulador fique aqui. Eu quero passar esse sistema todo lá pra baixo, lá pra onde tá caindo água gelada lá. Não quero mais manter ele aqui. Então, por isso que eu parei de mandar. A água tá saindo daqui a quantos graus? Menos 2. Tá caindo lá menos 2 a água. Placa de condução. Ai, caramba, ninguém quer ir lá tirar a porcaria do... Ih, caramba, caiu um pouquinho de... Aí. Ok. Aqui eu preciso... Continuar aqui essa parte. Tem poucos duplicantes, tá? Pro tamanho da base, tem poucos duplicantes. Mesmo que eles sejam muito rápidos, é pouco duplicante. Pro tamanho da base é pouquíssimo. Então, tudo é meio demorado. Beleza, aqui tá tudo certo. Vamos fazer o encanamento aqui pra mexer com essa... Com essa fumarola aqui. Ou não? Não, por enquanto deixa ela assim. Deixa ela... Tem mais 20 ciclos só de atividade. Eu vou usar, provavelmente eu vou usar isso aqui. Então vamos mexer nesse sistema de filtragem aqui. Eu quero fazer os filtros aqui da... Eu quero fazer um filtro aqui pra puxar o gás ácido pra cá. Vou fazer uns filtros aqui, reservatório de gás. Acho que aqui tá bom. Vou deixar um espacinho pro lado se eu quiser colocar alguma coisa. 3 tá bom. Eu não sei quanto gás ácido eu vou ter, mas não vai ser pouco. Com isso a gente vai ocupando espaço, né, na base. Ih, caramba. Que vacilo. Será que eu vou encostar um no outro? Daqui eu ainda não fiz o teste pra ver se dá pra fazer com eles o que faz com o... Com os reservatórios, né? Isso aqui vai dar ruim, hein? Aí, já deu, já. Já deu ruim.
Dormi aí mesmo, ninguém mandou. Espalhar vários desodorizadores, tá, durante o processo, principalmente nessa parte aqui. Não por medo dos germes, mas porque é o... Os germes iam subir pra base, né? E aí é besteira. E aí? Vambora? Que pedra que tem aqui? Tem granito aqui? Absalito, água, absalito... Tem granito aqui, pô. Ah, granito. Aí. Pronto, simples. Já vamos deixar no esquema já aqui a parte da automação desse gás aqui. Sensor de elemento de tubo. Uma válvula. Cabo automatizado. E tubos. E aqui vai puxar o gás ácido. Beleza. É, depois que tiver tudo no esqueminha aqui embaixo, tá, eu posso tirar os duplicantes dessa função de descer aqui só com o traje, tá? Depois que tiver tudo do jeito que eu quero aqui. Olha o tanto de pacu já. Isso porque não tá do tamanho que eu quero ainda o aquário, tá? Isso aqui é só o prelúdio, só. Ó, tá vendo? Começando a acumular já água aqui, ó. É o pacu das neves, ó, que tá fazendo isso. A temperatura tá... Não tá legal o pacu das neves. Só aqui, ó. Nesse meio aqui tá bacana a temperatura pra ele, mas... No restante aqui não tá muito bom, não. Acelera aqui o filtro. Eu já volto e configuro ele. Vamos ver se alguém escavou, né? Placa de condução... Caramba, 1430 só. Aí aqui eu vou colocar... Olha lá, olha a temperatura já aqui, que da hora. Vou colocar uma aqui. Caramba, deu muito certo isso aqui. Olha a temperatura, tá 27, 26 graus. Já tá, tipo, normal já. Nem precisa mais fechar em volta. Olha lá, a parte de baixo aqui eu nem preciso mais fechar, ó. Aqui talvez eu só feche por causa do hidrogênio, mas pelo visto também não vai precisar, porque o ah, tá passando assim. Tá passando um pouquinho de hidrogênio. Mas eu posso pôr uma porta, por exemplo, agora. Porque não tem mais calor que vai danificar. Eu posso pôr porta agora. Construir. Desconstruir. Uma maneira... Ajuda até a manter a temperatura agradável aqui na base. Passa algum tubo ali? Não. Passa algum cano ali? Não. Então tá beleza. Ó. Vamos dar uma prioridade nisso aqui. Como eu não vou fechar lá, então eu não tô nem fazendo a parte dos vacilador. Tô deixando os vacilador tudo pra trás, ó. Esse aqui mesmo, nem coloquei ninguém pra sentar nesse aqui, ó. Nem tô preocupado com isso. Tô preocupado mais em... Continuar a expansão da base. Essa base aqui vai pegar o mapa inteiro, tá? Essa base aqui vai pegar o mapa inteiro. Vou explorar, vou deixar tudo construído. Essa é a intenção dessa base aqui. Tudo construído, tudo organizado. Tudo autossuficiente. Ok, tudo certo. O único problema que eu tô falando é a parte do... da quantidade de duplicante, né? Todo mundo aqui já pode ser engenheiro. Engenheiro. Esse aqui tem que ser mensageiro. E o Felipe Ribeiro já vai ser cadete já.
Que vagalume é esse aqui? Azul. Botou ovo de vagalume azul. Falar nisso, tem que ter prioridade alta. Tá no 9. Pra pegar os ovos do que não são radiante. Eu vou matando já os que der pra matar dos outros vagalumes. Pra não ficar atrapalhando. Ferramenta de ataque, qual que é mesmo? T. Deve ter vagalume por aqui. Será que eles não vão ir lá pra base, não? Vou nem matar eles aqui, não. E agora eles estão pra pegar todos os ovos. Já tem vagalume aqui, radiante. Já tem mais um aqui, ó. É só pegar e tirar. Mais uma porta aqui só pra segurar o hidrogênio. E vamos ver se eles cavaram a porcaria do... Aí, agora sim, 5 toneladas. Uma aqui. E uma aqui. Uma aqui, uma aqui. E uma aqui. Show de bola. Gostei demais desse setup aqui. Gostei demais. Nunca tinha passado pela minha cabeça no início fazer isso aqui. Colocar os blocos para conduzir a temperatura para cá, para baixo, para a parte da produção. Mas tá parado isso aqui, né? Como é que filha da mãe? Vou ter que pôr uma ponte aqui. Pronto, agora sim. Aí já deu hora de dormir de novo. Passa muito rápido os ciclos. Um pouco duplicante. Aqui vai manter essa temperatura enquanto aqui tiver água. Então essa água aqui ainda é a nossa água do oxigênio. Então tá tudo certo. Já eu posso liberar para os duplicantes descer para lá sem traje. Por enquanto ainda não. Deixa esses germes morrerem aqui. Tem uma quantidade razoável ainda aqui de germes, principalmente nesses lugares mais escondidinhos aqui, ó. Vou colocar desodorizadores. Acho que eles vão bem pro cantinho. Por favor, manda mais um duplicante aí. Flatulento. Cara, eles geraram muito gás natural. Aí, chegou mais um flatulento. Muito bom. Eles geraram muito. Como eu fiquei um tempão sem usar... Eu fiquei um tempão só acumulando. Deu muito. Aqui é gás ácido. Gás natural, oxigênio, gás ácido. Faltou ligar isso aqui na eletricidade, né? Beleza. E agora eu não tenho mais dióxido de carbono na base. Não tem mais. Acabou. Zerou. Completamente. Tem um pouquinho aqui, ó, mas é o que tem só praticamente. O restante está misturado aqui na parte aqui de baixo do petróleo, mas não tem mais dióxido de carbono na minha base. E provavelmente vai ficar só oxigênio mesmo. Tá? Essa parte aqui, assim que eu tiver onde colocar o gás ácido... Que já tem uma quantidade razoável já de gás ácido, né? Então tá, vamos passar pra lá já então. Aí, ó, certinho. Certinho. Tem que tirar esses blocos aqui e trocar por bloco de malha. Porque quando ele condensa,
Ele vira líquido e se pingar, qualquer quantidade de líquido que pingar no chão do termonulificador, qualquer quantidade de líquido que pingar, ele já fica inundado. É uma porcaria. Liga pelo menos no primeiro aqui pra começar a acumular. Ih, rapaz, entrou petróleo de novo no sistema. Acho que agora acabou. De vez em quando entra uma merrequinha de petróleo aí, acontece isso aqui, ó. Mas a temperatura ficou muito agradável. Com a temperatura agradável mesmo, 23, 24 graus, ó. Fica essa luta aí de temperatura e tá saindo aqui o oxigênio a 16 graus. É até perigoso eu manter essa serpentina aqui dentro. Vamos deixar mais um tempinho aí. Tá resfriando também o hidrogênio, então tá resfriando tudo de uma vez. Ó, tá vendo? Tá acumulando muito aqui por causa do gás ácido agora. Tem um pouquinho de cloro aqui ainda, que também tem pra onde mandar. Isso aqui é tudo reservatório de cloro. E aí, quando abrir aqui, nós já vamos começar a trabalhar essa parte aqui, ó. Já tem wolframita aqui também pra pegar. Show de bola. Ó, agora ele tá ficando muito mais tempo ligado agora, ó. A água tá vindo pra cá bem mais quente agora. Eu não sei se vai valer a pena depois trocar isso aqui por petróleo, não. Tem minhas dúvidas. Mas esse novo setup aqui ficou muito legal. Muito legal, eu vou implementar isso aqui nas futuras bases. Muito bacana. Deixar a água quente por cima. Passa placas de condução térmica. E aí você não precisa nem resfriar o oxigênio, ele já vai ficar na temperatura certa já. Daqui que tá saindo a 26 graus, né? Então é melhor manter a serpentina lá funcionando. E tá tudo certo. E esse sistema aqui tá parado por enquanto. Eu preciso trocar... Deixa eu ver aqui como é que tá. Deixa eles fazer só uma fileira aqui de tubulação. Que eu vou colocar agora aqui, em vez de gás natural e cloro, vai ser gás natural e gás ácido. Aí, boa. Aqui, cloro, gás... Deixa cloro ainda, deixa... Não, gás ácido. Depois, se aparecer cloro aí, ele vai entrar junto aqui na brincadeira aqui e vai ser filtrado. Então tá tudo certo. Gás ácido aqui também. Vamos ver como é que tá a situação. Ó, ó o cloro indo, ó. Cloro vem pra cá. Gás natural vem pra cá. Gás ácido vem pra cá. E tá pronto o filtro. É só esse tipo de gás que eu preciso filtrar. Não vai ter outro gás aqui. Não vai ter outro gás. Ficou muito bom. Show de bola. Aí, pô, já esse cloro vai subir agora. Nossa, olha o que é pacu. Muito bom. Gostei. Ih, caramba, já encheu metade de dois já, mano. Aí fica difícil também. O jogo não tá conseguindo disputar comigo. Deixa aqui. Deixa aqui. Vamos vir pra cá, liberar esse... Eu não... Ele vai resfriar. Ele vai até menos 170 e pouco. 170... Menos 173. O gás ácido só precisa ir até menos 161. Então vai ser muito de boa. Eu tenho que trazer a tubulação pra cá, né? Não pode esquecer. Como é que tá aqui a situação? E tá fácil, o hidrogênio tá aqui pertinho, não tem segredo não. Ó,
ok, acho que chegou a hora de trabalhar com o petróleo, né? Botar o petróleo pra funcionar. Já tô mexendo só com escadas de plástico agora, nem chego perto mais de escada de... Poste aqui pra poder descer mais rápido o petróleo. Beleza. Acabei de achar outra fumarola de vapor frio. Essa estação de fabricar o petróleo, eu não sei onde é que eu vou colocar ela, não. Sei que esta escada aqui tem que sair. Já já. A gente vai limpar toda essa área aqui, ó. Nem peguei ainda essa sala aqui. Isso aqui, tudo aqui, ó, são andares que eu vou limpar pro próximo episódio. Porque eu não vou fazer isso gravando, né? Claro, né? Vou fazer aqui vários andares aqui, vou limpar toda essa área aqui. Pra gente poder trabalhar aqui nesse meio, colocar coisas aqui também, tubos, poder armazenar as coisas. Caramba, eu tenho bastante gás ácido, né? De bola. Eita, nós, hein? Aí, meu filho. Esse aqui acabou de entrar, Darcy. Tava derretendo já aqui o bioma aqui. Eu não sei porquê, só se ele tá em contato com alguma coisa aqui desse lado aqui, ó. E não era pra tá derretendo, não. Se ele tivesse isolado mesmo. Vamos ver por que que ele tá derretendo. Os duplicantes já estão chegando já. Ali não vai ter serpentina, tá? Vou soltar o gás natural, não, o gás ácido direto lá dentro, e ele vai ficar resfriando diretamente. Deixa eu ver como é que eu vou descer essa tubulação aqui. Certo era descer por aqui, né? Certo era descer por aqui, ó. Vai confundir tudo o negócio aqui. Tá, eu ponho uma ponte aqui. Vou fazer isso aqui. Isso aqui vai direto pra cá. Certo? Tá certo. Aí, tá as travadas agora. Começou a travar por construção de tubo e cana. Também já tava demorando, né? Tamanho que a base tá. Não, líquido não. Tubo. Um aqui. Deixa eu ver qual é o tamanho que eu vou... É o mais colado possível. O problema é que tem a escada ali. Essa escada é um... Porcaria essa escada, né? O cara não deixa a gente deletar essa escada, mano. Vou trabalhar pelo lado de fora. Tem que ser pelo lado de dentro, não tem jeito. Como tem uma escada colada aqui, vou colar outra escada aqui, ó. Vou ser obrigado a ir até essa altura, não tem jeito. Chegou mais um duplicante. Espero que seja um flatulento, que eu tô precisando de duplicantes. Aí. Tem uma escada por fora também. Aqui, cadinha aqui para poder finalizar.
Aqui ele consegue cortar tudo, beleza. Quanto falta pra essa fumarola aqui parar? 15 ciclos. É, veio mais petróleo pra cá, hein? Tá vindo petróleo pra cá. Colhão duplicante. Não. Ô louco, resistente a germe, estômago de ferro, pássaro da manhã e pacifista. Praticamente um duplicante perfeito. Se tivesse bons status. Aí já tô vendo já. Eu vou trazendo pra cá os vagalumes que eu não quero que fique vivo. Estão vindo pra cá sozinho. Já vou aproveitando e já vou matando a praga já. Já tem 3 radiantes já. Peraí que tem um coral aqui. Pra cá. Como é que tá a decoração já aqui? Eita, 569, 570. Aqui dentro, 660.0001. Vai entender, né? Olha lá. Será que é o máximo? Não, não pode ser. Não, decoração passa de 1000. Já vi passar várias vezes aqui. Ó, aqui tá 1000 e 1033. Deve ser algum motivo lá pra tá 0001. Beleza. Aqui ainda cabe. Cabe decoração aqui ainda. Cabe a esculturinha. Aí. Finalizaram tudo aqui. Tá tudo pronto já os quartos. Pera aí, tem uma coisa errada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah não, tá certo. Eu peguei mais um duplicante. Vamos preparar já a parte da tubulação. Não, vamos terminar o que começou. Que é começar a puxar o gás ácido. Ó como enche rápido. É pouquíssimo. 150 kg é muito pouco. Muito pouco. Deveria ser pelo menos 500 kg. Cada reservatório desse deveria ser pelo menos 500 kg. Ó, tá vendo? O gás natural ainda tá voltando pra cá porque não consigo gastar o gás natural. Aí aqui tem que usar o bloco de malha pra quando liquefazer não ficar aqui, né? Cheio de barrela aqui, soltando cloro. O reservatório que tem a barrela lá tá cheio. Tem que fazer mais um. Não vai soltar um monte de cloro lá embaixo. Caramba, eu gostei demais disso aqui. Gostei demais. Tem cobre aqui no chão. 2 toneladas. Ah não, amálgama de ouro. Cobre é o cabo aqui, mas é cobre refinado. Ah, esse é o problema de deixar aberto embaixo, né? Tem que fechar embaixo, não vai ter jeito não. Não entra dióxido de carbono lá. Apesar que ele volta pra cá pra fora, né?
O dióxido de carbono. Tá muito consistente minha produção de oxigênio. Ah, tá, eu fiz essas saídinhas de ar, tá lá no chuveiro, lá no canto, pra o oxigênio ir de dentro pra fora. Olha lá, tem uma saídinha de ar em cima de cada chuveiro. Tome vagalume radiante. Tudo certo. Eu tô conseguindo gastar o gás natural? Vamos ver, tem que ficar de olho nisso aí também. Também não posso gastar demais, eu tenho que ficar de olho nisso aí, porque é perigoso. É minha única fonte de energia por enquanto, aquele. Ah, sabia, mano. Zé Ruela. Aí. Porta tá feita, beleza. Se precisar entrar lá, eles podem entrar. Não vai sair hidrogênio daqui. Aqui agora eu tenho que pensar em como pegar de volta esse gás, porque ele vai virar gás, vai virar metano, né? Vai virar metano, que é o gás natural líquido. E aí ele vai pingar. O problema é que o gás. O gás ácido é mais pesado do que o metano. Do que o metano, não, do que o gás natural. Aí fica gás natural, metano, cloro e dióxido de carbono. Essa é a sequência. Ele vai liquefazer, vai pingar, vai vir aqui pra cima. Então aqui em cima eu vou ter que ter uma bomba para puxar. É isso mesmo, aqui essa parte de cima vai ficar com gás natural. Tô pensando o que eu vou fazer aqui. Não pensei num layout para isso. Tem que ter uma bomba para puxar. Pode ser cor de qualquer material, porque aqui só vai ser frio mesmo. E aí essa bomba aqui. Puxar gás natural. Tem que abrir aqui para tirar todas essas tranqueiras aqui de dentro. Deletar isso aqui. Vai cair tudo lá. E lá, tudo lá para baixo. Aí, caiu tudo, caiu. Ficaram presos. Caramba, escalei demais, era só dois só. Vou fazer mais uma escada só para eles descerem lá. E aqui eu tenho que isolar agora. Passado já o fio e o tubo. Fio e tubo. Eu tenho que fazer uma automação aqui. Fazer uma automação aqui. Porta-end. Aqui liga aqui. Eu vou precisar de um sensor de ar e um sensor de elemento. De energia nisso.
com mais nada lá dentro. Porque aí conforme o metano for evaporando, ele vai subir. Vamos ver se vai dar certo. Vamos ver. Aqui depois eu configuro a pressão do elemento e tudo mais. Aqui um bloco adiabático. Ó, já tá começando a resfriar já, a ponto do cloro já, o cloro já tá tomando espaço ali. O cloro já tá liquefazendo. Um pouco de malha. E aqui a gente vai ter que trazer agora o gás ácido. Vai sair. Quanto mais perto do chão ele sair, melhor. Porque aí ele vai entrar em contato com o metano direto. Vamos construir aqui. O problema é que ficou um pouquinho de cloro ali. Eu não queria que ficasse cloro ali. Constrói isso aqui. Como é que já tá aqui? Menos 57. Chegando no finalzinho do episódio já. É, eu posso retirar tudo o gás lá de dentro, né? Eu tenho como fazer isso. Vou eu puxar uma linha de energia pra ligar essa bomba já. Vou puxar daqui, ó. Caramba, não tinha ligado na bomba. Liga aqui, falta ponte. Ficar de olho nesses reservatórios aqui, ó. Quando encher aqui, vai dar problema. Ali vai agora uma saída de alta pressão. Prioridade 1 aqui. Não quero que comece a soltar nada ainda. Mais um bloquinho adiabático. Uma outra saída de alta pressão aqui. Deixa eu ver. Não, na verdade tem que construir aqui sim. Prioridade 9. Assim que ele construir ali, eu fecho aqui. Isso aqui daqui. Como é que tá a temperatura? Menos 57 ainda. E alguém construir essa saída aqui? Limpou tudo.
fecha aqui primeiro. Eles não vão me pular prioridade 9 para construir tubos de prioridade 5, né? Olha o tanto de gás ácido. Isso aí tudo vira gás na... Opa! Peraí que faltou energia aqui. Por que essa linha aqui tá sem energia? É. Caramba. Não era pra isso ter acontecido. Aqui tem só a prioridade, mas tem dois lugares pra ir. Vamos construir isso aqui. Que estranho. Não era pra isso ter acontecido. Era pra puxar pra cá e quando encher esse aqui, vai pro próximo. Esse era o correto. Deixa eu ver se eu conectar aqui, o que que vai acontecer. Aí, beleza. Vamos ligar isso aqui agora. Acima de zero a pressão. Liga. E aqui, por enquanto, gás natural, que é o que está em cima dele ali. É o que ele vai reconhecer. Cadê? Gás natural. Liga para começar a tirar. Tem aí dentro, porque o cloro já tá ali embaixo já. O cloro já tá dominando já. Era pra ter entrado o cloro lá, caramba, viu? Logo o cloro. Vê se isso aqui vai funcionar. Olha como puxa. Tinha água ali. Que isso? Ah, tá congelando o gás natural. A temperatura vai cair muito rápido agora, porque tá diminuindo muito a... Aí, puxa esse cloro aí. Muito frio. O que é que tá aqui agora? É cloro? É cloro agora já. Aí, puxa esse cloro aí. Isso. Só até o tempo de... Ele para, tá muito frio, tá? Porque o gás que tá no local tá... chegou no ponto de condensação. Tá quase nulo aqui a quantidade de cloro já. Ficar esperto na hora que começar a entrar o gás ácido aqui, mas vai demorar um pouquinho. Quero tentar deixar no vácuo aqui dentro. Ver se isso aqui vai funcionar. Eu nunca testei esse sistema aqui.
Ok, tá no vácuo. Vamos pegar agora aqui gás natural. Quando aqui for gás natural e a pressão. Acho que eu coloquei muito perto da bomba. Viu? Vamos colocar aqui pressão acima de 10 kg, vai. Ah não, já deu certo já. Já deu certo, vai. Aí. Deixa eu ver. Ah, começou a entrar muito gás. Agora só vai puxar só quando aqui for gás natural, nessa altura aqui. Ok, agora é só aguardar. Beleza. Vamos finalizar o episódio por aqui. Provavelmente vai dar certo. Pelo que eu vi, já vai dar certo já. A gente se vê no próximo episódio. Valeu e... Falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal. Dá aquela balançada no sino para ativar as notificações. E compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.